duas crianças e supostos pais participaram na última sexta-feira do grande mutirão de paternidade do Judiciário Alagoano. A ação social, que fornece gratuitamente a oportunidade da realização de exames de DNA, é uma iniciativa da Escola Superior da Magistratura, em parceria com o Laboratório Forense da Universidade Federal de Alagoas. O objetivo do programa é acelerar o andamento de processos de reconhecimento de paternidade e servir de auxílio na comprovação das paternidades alegadas em processos deste tipo, originários da Justiça Estadual. Joseane foi uma das 170 pessoas que participaram da ação. A dona de casa, mãe de 3 filhos, busca há 16 anos o reconhecimento da paternidade da filha caçula. Fui morar com ele, ela tinha 2 anos, a mais velha. Aí, ela chegou lá, não deu certo, a gente não deu certo. Aí eu vim grávida de 3 meses e até hoje ele não veio para cá, ficou para lá mesmo, fez outro casamento. Tem 3 filhos lá e ele nunca assumiu, assim, no registro e nem nada. Acho que toda criança tem direito de ter o pai e a mãe no registro, isso é importante. É, se os irmãos dela, o outro que eu tenho, é registrado no nome do pai e a irmã dela também, e só não ela, aí ela fica perguntando por quê. A coleta de sangue é o primeiro passo da ação. Agora, os interessados deverão aguardar por um período que varia de 30 a 60 dias para obter o resultado que comprove ou não a paternidade. Essa é a primeira parte, a primeira etapa do estudo comparativo do DNA, que são coletadas amostras de sangue das partes envolvidas. É uma punção digital, são coletadas 2, 3 só gotas de sangue. Esse material encaminhado, nós levamos ao laboratório e esse material é processado, purificado, e aí vai ser comparado o DNA dessas pessoas. Então, a partir desse material inicial, que nós fazemos todo o trabalho de laboratório para purificação e comparação do DNA. E dessa comparação do DNA, então, é emitido um laudo a respeito do se inclui o suposto pai como pai daquela criança ou não. Então é um laudo de exclusão ou de inclusão. E esse laudo é encaminhado então aqui para a ESMAL e a ESMAL distribui para as comarcas. A desembargadora Nelma Padilha, que é coordenadora de projetos especiais da ESMAL, fala da importância da ação social, que já realizou desde 2004 mais de 5.700 exames de DNA. Para ela, toda criança tem direito a ter o nome do pai no registro de nascimento. É uma iniciativa da mais alta importância do nosso judiciário, que tem à frente o nosso presidente desembargador Zé Carlos Malta Marques, objetivando essa visão social, não é? Crescendo cada vez mais. E, inclusive, porque se não se realizar uma ação desse tipo, como essas mães carentes poderão registrar os filhos com o nome do pai se eles espontaneamente não fazem, e o exame de paternidade é caro, até para a classe média é caro o exame de paternidade, imagine para essas comunidades, né, essas famílias carentes. Então é muito importante, porque com esse reconhecimento a criança não só tem mãe, a criança tem pai e mãe, né? E inclusive se o casal não puder conviver, ele tem a obrigação, depois do reconhecimento e estar registrado com o nome de pai, de fornecer pensão alimentícia para o filho, né? Isso tem a obrigação. Nelma Padilha adianta que o projeto terá continuidade no interior do estado. E a partir de maio, o nosso presidente já coordenou e já estão datas previstas para várias comarcas do interior. Vamos começar por Atalaia no mês de maio. Então vai ser esse mesmo mutirão e outras ações mais também sociais.